Perdeu, mano. Passa o celular. Por que você tá me olhando com essa cara de bosta aí, irmão? Você tá querendo me assaltar? Uai, parece que sim, né? Anda rápido, não tô pra brincadeirinha não, parceiro. Mas você é mó bonitinho, mano. Mó carinha de fofinho que você tem. Dá até vontade de apertar. Ô Zé, eu vou endoidar com você aqui, hein? Ô, mano, eu sei que essa carinha aí que você tem, você não consegue assaltar ninguém não, meu filho. É mais fácil eu te assaltar do que você me assaltar. Duvido. Aí, aquilo que eu te falei, roubei até sua arma. Se eu quisesse, eu voltava com 2 celulares pra casa. Mas como eu não sou prego, eu vou até te devolver seus negócios. Tá ficando aí, beleza? Mas eu não vou te soltar, porque vai que você inventa de me roubar de verdade dessa vez agora, né? Falou, meu camarada.